Du. É. Deixa eu abrir isso aqui. O som do jogo está muito alto. Eu estava quase gritando. Porque eu preciso escutar minha voz, aparentemente. O quê? Não, muito obrigado. Vamos lá, bot, trabalha, velho. Tá 2 minutos de stream, velho. A fase 3 não apareceu a notificação ainda. Ixi. Meu irmão, que bote demorado é esse? Mano, o Mi 6 não tá funcionando mesmo, velho. Bicho, já foi 4 minutos de stream, velho. Tá, poxa. O tempo passa voante, velho. Obrigado, velho. Demorou 3 anos, mas tamo indo, velho.
Oh no. Fudeu. Eu não tive tempo de fazer nada. Lugluf se extraporta. Oh, velho. Surprise, here comes the joke. Eu não tenho... Mano. Tá, cadê a Phoenix Down? Pior que é justo na que... Tem mana pra fazer alguma coisa, velho. E aí, Ami, como é que você tá? Bom dia, fera. Ah, caralho. Tá caralho, velho. Não sei se valeu a pena não, velho. Já foi de base de novo. Tô gripado, mas melhorando. Meu Deus, continue assim, fera. Obrigado por matar aí, ó. Mano, parece que eu acabei de acordar, tô fazendo jogada de imbecil, velho. Usei um high push com alguém que precisava só de 200 vida, velho. Tá caralho, tá caralho. Edge. Coral Edge, né, velho? Ué, e pior que é justo ele, um dos que mais precisa de nível, velho. Ele e a Reed e o Cecil. O Caim, eu sei que não vai voltar mais, né? Tá uma banana. Cotetes. É de ferro. É ferro. Cotetes não é. Acho que é ferro a tradução. Cotetes. Pelo menos tira 200 de vida, né? Não tira 300, 400, velho. Será que esses bichos mais fracos a fogo, velho? Eu podia ter curado o Caim. Porra. Caralho, não morre esta praga, obrigado. Calma. Gostei dessa viradinha dramática. Eu ganhei o quê?
Ah, entendi. Nunca uso essas bostas desses itens. Ah, não, vai ficar dando blood fist. É, vambora, velho. Só mete pé, velho. Tá difícil, velho. Os caraca, três ataques na rede, velho. Meu irmão, deixaram pra saber dos monstros em Libra. Esses bichos é chato pra caralho. Eu mal uso Libra. Então. Chupar a rede é boy. E é só ela mesmo. Por que eu dei cure na rede mesmo? Equipamento do Caim, velho. Depois de enfrentar o boss, acho que eu tenho que se lembrar de tirar o equipamento do Caim. Eu só resisti a Lightning, velho. No... Go attacks, go attacks, go attack, velho. Ah, tá, obrigado. Pensei que ia ter que matar de novo, velho. Óbvio que essas duas portas são armadilha. Eu não sou otário, velho. Vai nessa aqui primeiro. Armadilha, porta. E vai no Caim ainda. Ah, otário. Era pra rir, carai. Eu esqueci que isso aqui não é Persona, que... O pessoal... Ah, velho. Jogo bom é foda, velho. Jogo bom é foda. Ah, que filha da puta. Que porta desgraçada. Ai, ai. Mano, a rede tem uma resistência do caralho, hein, velho. Por favor, Rosa. Rosa. Se explodo, cair, velho. Qualquer coisa, eu uso o Fênix.
Tem que gastar de novo, mano. No maluco quer pular, foda-se. Bacana. Vai sendo caindo de novo essa bosta, velho. LOL XD. Pula logo, Caim, seu bosta. Claro que filha da puta vai esperar, né, a porta matar ele, desgraçado. Tio mesmo quando ocorrer isso. Aquele famoso A. Só defende, vai, fia. Aí, fodeu. Espanta logo essa porra antes que ataque, velho. Não deu. Oi, Ami, na moral, é... Quando... Alguém da party morre, ela fica tipo assim, deixa eu reformular a pergunta, né? Se eu ganhei 4.500 de XP na batalha, todo mundo ganha 4.500 ou é 4.500 dividido? Oi. Oxi! Pra onde é que tem que ir? Ah! Porra! Ah, velho. Caralho. Cara, tem magia pra caralho, velho. Eu podia ter visto isso agora, mas... Burro. Até a Rosa vai atacar, foda-se. Pom pom. 87 de dano, olha só.
11.000, 10.000, 2.000, 13.000, 8.000. Vou lembrar disso? Não, vou escrever. 11K, 10K, 2K, 13K, 8K. Não vai ser agora que vamos descobrir. Ai, tá porra. A porta aí entra pra morrer, entrou. Claro que vai ser no Caim, o Caim vai morrer mesmo que eu faça qualquer coisa. O maluco não pula, velho. Ele demora anos pra pular. Faz logo aí, velho. Deixa eu já curar o maluco. Foi insta. Caiu e levantou. Levantar, bebê, caiu, velho. Vai tomar no cu. Ele vai pular em quem, velho? Vai matar a Rosa. Ou não. É o Caim que tá com pouca vida disfarça. Beleza, Ridge. Tá, porra. Ainda bem que deu um miss nela, velho. Que ela ia de base. É, todo mundo recebe 5K. Bom saber disso. Puta que pariu, todo mundo só pó da rabiola, velho. Boa, Cecil, mandando uma pra Deus ver, velho. Ah, Paralyze? Já foi de base. Não tem só poção não, velho. Ah, deixa eu usar a magia do Cecil. Ô, velho, esse aqui é o caminho certo? Puta merda. Ah, caralho. Na Paralyze, fia.
Já foi de base. Bom, já que eu tô aqui. Não vamos perder viagem, né? Ela não usou target? Ah, tá. Sei que não vai dar tempo, mas anyway. Dá paralise nessa bosta, velho. Vou ter que reviver o maluco de novo. Bom, se o Caim fizer o jump, ele não toma. Segundo mano, escolhe prazer, a rede é maga. Use magias. É. Mas qual magia que eu vou usar numa porta, velho? Thunder? Dá um de dano. Bio, talvez? Eu tô usando o chicote, mas por causa do. Como é que é o nome? Mas porque, tipo. Sim. É, tô usando porque assim, basicamente. Elixir. Esse bagulho é caro pra caralho. Vou usar a magia de você mesmo, velho. Bacana, gostei pra caralho. Ô, cara, e ainda usa cura? Não tem necessidade de usar curaga. É claro, quando cai só o pó da rabiola, beleza, não tem problema. Agora, pô, tá faltando só 500 de vida. Não vou usar curaga, velho. Ah, velho. Eu devia ter usado Ether. Ah. Tá dropando agora a stream, bacana. Cécio, olha só. Eu tenho que usar B, verdade. Agora daria pro Caim se salvar, velho.
Será que dá certo o Binho, velho? Vamos ver. Dá. Não somente um. Ah, é verdade. Ah, aí eu vejo o jogo, pô. Gotetsu, outra de equipamentos. Gotetsu. E esse outro item que eu ganhei, velho? Calma aí. Good that prevents sleep. Deixa eu reviver o maluco aqui rapidão. Phoenix Down. Eu vou. Thank you. Caraca, velho! Também é 18, né, velho? Deixa eu ver o equipamento. Aí pro não vale a pena essa bosta não. The door to storm with the tramonster. Ih, Duclair, como é que vai, meu patrão? Bom giorno. Tudo tranquilo? Ah, é Ridia, carai. E também dá pra curar todos os 21. Será que dá tempo de me mandar bio, velho? Dá. Como é que tá, meu patrão? Tudo belezinha? Bom giorno, né? Tomei. Ah, velho. Como é que eu lanço pra essa porta e não mandar essa quimera, velho? Como está o FF aí? Difícil, eu diria. Tomando um couro. Beleza, acabei de levantar a guria pra ela cair no chão de novo, velho. Ô, oh, velho. Eita! Só matar rápido, claro. Não deu tempo de ressuscitar ela. Deixa eu fazer aqui Phoenix Down. Magic. Falta de vontade dele é ótimo. É só querer. É. Cura até mais, enfim. Já que tá aqui, né, velho? Esse aqui valeu a pena. Salvar aqui. O pessoal já tá um pouco upado já. Aliás, Duclio, quando tu falou que tu ia fazer FF casual, qual é o FF que tu faria? Eu esqueci, não lembro se eu perguntei. Ou da sua resposta. Eu podia usar uma tente aqui, né, velho? Só que eu acabei de usar ETA, velho. Na moral mesmo. Vou gastar um pouquinho. Mano, vai no Ed. Ou vai no Caim, velho. Porra, tava brincando com ela no Ed, velho. Calma aí. Oh, Rosa. É uma resposta muito difícil, sou muito fanboy. Mas tipo, da franquia inteira?
todas as versões possíveis. Caraca! Por que tu não corre? Eu fico confuso. Por que tu não corre nenhum FF assim, então? Ou tu já correu e eu não tô ligado? Será que Bio dá nesse bosta também, velho? Da franquia inteira. É, dá só um pouquinho de dano só. Bacana. Ah, porra. Dá as runs de alguns. Mas eu nunca corri, não. Mas não correu por falta de tempo ou porque, tipo, tu não quer mesmo? Olha isso, velho. Kuraga é muito desnecessário, velho. Olha isso. Eu pretendo, mas é porque eu tô fazendo um grind no Demon. Cara, por que tá dropando essa bosta, velho? Eu tô na mais safe aqui, velho. Eu quero assim, mas eu entro nesse mundo de experience com jogos Souls não faz tanto tempo. Vou aumentar pra 2500 rapidão. Aí. Talvez melhore, não sei. Anyway. Não faz tanto tempo. Mas tipo assim. Tem que rede amarga. Só ficar no chicote. Mas então, aqui o Paralyze é muito bom, chefe. Vai. Zoa não, pô. Rich é meu. Ai, pegou meu cacete. Ai, ai. Mas se fosse pra pegar um FF, tipo, primeirão assim, pra fazer run, tu faria de qual, Duckler? E naquele, tipo, casual, assim, pra fazer em stream? É o único jeito possível de se jogar. Ô, velho, o bio dela é impressionante. Mas o chicote... É, mas muito caro, é melhor usar chicote mesmo, velho. Castlevania like. Eita. É, mas Bill dá um pouquinho mais só, pô. Eu por que eu não curei? É sério, Luciano? Acabei de curar o maluco já tá de base de novo. Deixa eu me... Ô, cara. Agora eu fiz jump, vai dar tempo. Claro que vai dar tempo, você vai dar miss, sua porta de bosta. Sua porta de bosta, você vai dar miss no Caim. Obrigado. Pô, velho, eu faço isso toda vez. Aí. Pau no cu da porta. Fumar shuriken é foda. O cacete. Set remake. Oh, tu curte o 13-2? Eita caralho, que porra de combinação é essa? Dez-dois? Vai jogando. Ah, tá jogando. Eita! Tá um fire, talvez. 13-2 e 10-2, eu tô surpreso. Então tu é fanboy mesmo, velho. Porque, tipo assim... 10-2 eu escuto muita gente falar mal. É o que eu estou mais jogando. Ah, tá, disfarça. Ninguém viu, ninguém viu, ninguém viu. Shhh.
Ninguém viu. Por incrível que pareça. Ota. Mano, dois seguidos. Obrigado, Caim. Você é um bom amigo. É, eu nem vi se fogo dá dano nessas puta, velho. Era pra ter curado o Ed. E da trilogia do 13. Cara, eu curto bastante o 13. Eu curto bastante mesmo. Então, tipo assim, quando eu tiver oportunidade, eu vou correr ele. Agora o Lightning Returns e o 13-2 eu não vi muita coisa. Mas tipo assim, nada que tipo, eu falasse... não vi nada da história também, né? Do 13-2 e do outro. Tirando isso, safe. É, gelo dá mais dano, então tem que usar Blizzard. Mas fogo também tá dando... tá, ei, também dá dano. Então, voltando no assunto do 13, eu faria run do 13, vanilla. PC, talvez, versão de PS3 se eu tivesse um, e Xbox One se tivesse board, ou... não sei se Xbox 360 e One Series X ficariam na mesma board. Não sei se é porque ninguém fez, etc. Firaga tenho. Só que eu tava tentando descobrir se era fraco, entendeu? Eu sei que eu tinha Firaga, só tava tentando descobrir. Então, diferente do 13, acho que o combate é até aprimorar com algumas implementações. O que eu vi do 13 e 2 é que ele é mundo aberto, tipo, você pode escolher pra onde você vai. E eu vou, mano, eu vou esquentar muito o cérebro jogando isso, talvez casual. Porque, meu amigo, em linha reta tem uns bagulho que eu me perco no 13, meu amigo, no 13 e 2 eu vou ficar perdidaço. Mais ou menos mundo aberto. É. Esquentando o quê? Como assim esquentando? A gente treina bem mais aberto. É totalmente outro jogo, é. Se é totalmente outro jogo, eu não vejo problema o pessoal reclamar. A não ser da história, né? Que eu sei que, né? Ele vai... é mesmo, o jogo roda igual nos dois. Ele joga no PS3, é, no 13 no PS3. A trilogia o pessoal joga bastante no PS3, velho. PS3 e PC, velho, porque a Xbox tá abandonada, velho. Eu acho que a última run foi, o quê? Um ano, talvez? O 13... ah, tá, eu ia usar o cura, calma aí. Ah! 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 Agora faz sentido esta bosta. É impressionante, eu não sei se porque o pessoal não curte tanto assim.
A personagem favorita da franquia. Eu curto bastante o Sass Castroy. Tanto que até tem emote dele. Aqui, ó. Sass. E a Vanille. Eu curto bastante os dois. Eu acho que os dois são os melhores. Eu não consigo gostar do Hulk, mas também eu não odeio ele. Tipo, depois do desenvolvimento do caráter dele, é mais aceitável, vamos dizer assim. Tandara. Cadê Thunder, velho? Ah, tá aqui em cima. Eu não sabia que podia fazer isso, velho. Pra mim é. Ah, faz é incrível mesmo, velho. Eu, tipo. É até um. Pelo que eu ouvi falar, é até um pouco triste, porque. É. Tipo, depois do 13, cagaram e andaram pros malucos, velho. Eu não consigo gostar do Hope no 13. Nos outros dois jogos é melhor. Deixa eu só consertar aqui, rapaziada. Pro Sass depois, velho. Sabe a Chocolina? Chocolina? É, dá pra perceber que eu não sei quem é, né? Sim, se eu quisesse fingir que eu soubesse, né? Physical damage received causes silence. Confuse. Dispel magic effects. Está na wiki. Mas de qual Final Fantasy? O 13 mesmo? Vanilla? Mini Libra. Berserk Blink. Berserk vai pra casa do caralho. Levitate Target. Confuse. Slows the passing of time. Cause paralyze. Haste. Protect. Ah! Uma vendedora com fantasia. Oxi! Pô, imaginei, pô, o Chocobinho cresceu, entendeu? O Chocobinho, no caso. Oxi, velho. Bom, acho que tá bom agora, tá bonitinho. É. Mano, não sabia que tinha como organizar as magias, velho. Oxe. Quase chocou. Oxe, velho, que isso? O pessoal tá. Eu tô voltando, né? É assim. Não vai me matar, porque eu dei jump. Opa, esqueci. Calma aí, rapaziada. Pula, Caim. Obrigado. Aliás, Ducle, tu tem o Frank Face Z, tipo, a extensão de navegador? Porque senão você não conseguiu ver o emote do Sass que eu mandei ali, velho. Mano, eu tenho certeza que vai ser uma batalha essa desgraça. Eu tenho certeza.
Eu vou até salvar, foda-se. Vou fazer essa merda de novo não, véi. Não, não é aqui. É aqui, ó. Não, pera. Não é aquele mesmo. Remake do F4, eu tive que... Desistiu por quê? Daquelas gomas só de depressão. Ah, velho, o único que eu pretendo, né? Cebolinha, foda-se. É. O único que eu pretendo. Velho, por que tá dropando tanto, velho? O único FF que eu pretendo platinar é o 13. Vi agora. Vi agora, boa. Esse aqui mesmo. O 13 eu platinei. Ah, o Douglas, tu não me respondeu. É, tu tem o FFZ? Ou BETTV? O Frank FaceZ ou Better Twitch TV? Porque eles são extensões que tem abre um leque de emotes pra ti, entendeu? E não precisa, tipo, pagar pra usar os emotes. E o BETTV, eles têm emotes animados, então, tipo. Ih, que eu vou jogar fora nessa bosta. Tenho sim a expansão. Ah, tá, entendi. É que... Ah, tá, você tá no celular. Aí é. Aí. Oxi. With Divine Light, vamos ver. Vamos ver se é boa mesmo. Não, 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 não. Aí fodeu, foi no Ed. Ai, tá porra. É, eu não tenho mais. Eu tinha que usar osmose, velho. Eu tenho que usar o osmose antes do maluco sair, velho. Eu também gosto das músicas de combate. A única coisa que eu não gosto, que eu não tô gostando, é os encontros aleatórios, que me irrita, velho. Curaga. Demorei demais. Ela vai gastar 18 de mana. Ah, que bacana. É ridículo, mano, é ridículo, velho. Tipo assim, os FF com encontro aleatório. Tipo, encontro aleatório já me irrita de padrão. Porque às vezes eu só quero salvar o bagulho. Eu só quero salvar o jogo pra, tipo, sair mesmo. E tipo, putz, você encontrou uma cobra. Haha, lute com ela aí ou escape. Haha. Pô, velho, eu só queria. Tipo. Eu gosto mais, tipo, que nem no FF13, que você consegue ver desviado inimigo, ou tipo, no Persona 3, 4 e 5. Agora mudou o jogo, velho. Não, pera, tá certo aqui.
Deixa eu usar uma tente ali, velho, na moral. Calma aí. Esse gosto com o tempo. Não que seja a pior coisa do mundo, entendeu? Só irrita. Ah, certo. O odeio também. Pô, imagina você tá fazendo speedrun, você tá under level na dungeon. Aí você pega um encounter que te dá insta kill. Fala, putz, reset, né, rapaz? Haha, engraçado. Pô, velho. Até a speedrun do 13 é mais saudável, velho. Tem um meme lá que, tipo, os caras correm mais do que devia e tudo mais, mas, pô. Não é encontro aleatório, velho. Malboro. Pô, FFX você. Só pegar o Bahamut e botar os bagulho nele, velho. As esferas. Eu nem sei como é que funciona aquilo, mas. Pelo que eu entendi, é isso. Dragon Quest PS2. Não, eu sei que são jogos antigos e não tinha como você programar, tipo, inimigos pra andar de um lado pro outro, tá ligado? Perseguindo ou simplesmente fazendo um padrão, mas. Não vou mentir que irrita. Velho, tá 0 KB, que porra é essa? Bad breath, né, de Deus? Cara, é a internet que tá zoada. Dias. Ah, velho. 100% tem que fazer toda esfera e grid, velho. Tu dá insta-kill no final boss, no Jack, mas, porra. Isso eu não tô considerando o Yevon, tá? Está travando a stream. Eu vou tentar fazer um negócio aqui. Eu não. Tipo, é minha internet, velho. Até as streams que eu tô assistindo tá foda de assistir. E eu não vou diminuir de 480p, velho. Não pagou a merência. Pô, eu queria um cabo que viesse até aqui, né, velho? Um cabo de rede mesmo, em vez de usar só Wi-Fi, velho. Porque eu tô fazendo stream no Wi-Fi, velho. Vai lá, Yami. Vou trabalhar. Vai lá, o Duckler. Bom trabalho aí pra ti, chefia. Reconexão bem sucedida, gostei, velho. Demorou só um pouco. Cubo do trapdoor. E tipo, o máximo que eu posso fazer é. Ai, velho, agora eu tenho que ver. Deixa eu ver rapidinho, ver se cortou o VOD. Meu canal. Vídeos. Há 1 hora. Aparentemente não cortou. Então, simbora.
Simbora nada, velho. O bagulho tá horroroso, velho. Que internet de bosta. Bom, vamos indo, né, velho? Eu quero pelo menos fazer mais um pouquinho. Ah, que bacana. Pau no cu, né, velho? E agora, para onde é que tem que ir nisso? Tá foda, velho. Nossa! Ô, velho, na moral. Pra onde é que tem que ir nisso? É pior que tá dropando pra caralho, velho. Irmão, tá impossível de fazer stream, velho. Desse acorda não, tinha um bagulho escondidíssimo. Bom, espero que seja pra cá, né? Ah, é pra cá sim. Sei lá, é ótimo. Irmão, que isso, velho? Não era pra tá assim não, velho. Oi, Yami, na moral, velho, tá dropando demais. Pô, 30% dos quadros dropado, velho. Nem quando eu tava fazendo live com o Discord aberto tava isso. Internet tá ruim aí, chefe? Internet tá ruim aí? Aqui mesmo. Eu vou esperar só mais um pouco, velho. Bom, Yami, eu vou lá resetar o modem e talvez eu volte.
Talvez mais tarde, talvez agora mesmo. Enfim. Já volto.